episódio anterior... Gente, essa vai ser a festa. Ai, tem que ser, né? Porque... Olha isso. Olha lá. Todo mundo olhando pra cá. Já sabe o que você vai fazer, né? Claro. Missão dada. Missão cumprida. Eu quero, mas eu não posso. Duda? Você não é minha amiga, garota! Muito obrigada por tudo, tá? Que você fez por mim. Relaxa, Jack. Eu só fiz o que eu gostaria que tivessem feito por mim, eu já te disse. Cara, eu tô com muita raiva dela. Se ela aparecer na minha frente, eu nem sei. Olha, Jack, eu sei que você não vai gostar de ouvir isso, mas... você não deu nem a oportunidade dela se explicar. Explicar o quê, Rebeca? Eu vi ela beijando um garoto que eu gosto. Tem explicação pra isso? Tá, relaxa, Jack. Eu só quero te ajudar. Desculpa. Tá. Pelo menos no meio disso tudo, eu perdi uma amiga e ganhei outra, né? Gente, que festão, hein? Nem me fale, que bafão. Mas, gente, o que aconteceu? Eu não sei, mas eu vou descobrir já já. Olha lá. Tenho certeza que elas estão falando disso. Ah, mas a gente vai descobrir. Eu te falei que ia dar certo. Zé, tu é o cara. Mas vem cá, como é que tu conseguiu, hein? Beijou mesmo? Ela beija bem. Pô, eu acho tudo uma gata, sabia? Beija médio. Na verdade, já tive melhores. Mas sabe o que importa mesmo? É que agora estão todas caidinhas por mim. Virei o assunto da festa. Tá podendo escolher, né? Olha lá. Com certeza estão falando do papai aqui. Tá mais sequinha, Duda? Não enche, Patrícia. Calma, Duda, foi só brincadeira. A gente só tá preocupada com você. Preocupada comigo? Vocês só se preocupam com selfie, stories, maquiagem, roupa? Não, Duda. A gente tá preocupada com você mesmo, de verdade. É, pra ver que você não tá bem. Pode desabafar. Precisando mesmo desabafar. A Bia e o Carlinhos não chegaram e... Então é só uma ótima hora pra parar com essa briga entre a gente, né? Desabafa. Desabafa. Tá. Eu tava na festa e aí na hora do karaokê, o Zé me chamou e eu fui atrás. Quando eu cheguei lá, ele ficou pedindo pra ficar comigo. Eu acho ele bonito. Mas eu falei que a gente não podia, porque a Jaque gosta dele. Na hora que ela chegou, ele me beijou. O resto vocês já sabem. Eu já tentei falar com ela, mas ela não me ouve. Então por que você não fala com ela agora, que ela tá mais calma? Vocês acham? É, de cabeça fria, às vezes ela te escuta. É, às vezes de cabeça fria ela te escuta. Tá, eu vou tentar. Vambora, Rebeca. Jack, não, espera, por favor. Eu só quero te pedir desculpa. Ah, você quer me pedir desculpa? Depois de tudo que você fez? Por que você não pensou antes de ter enfiado a língua dentro da boca do Zé? Olha, você não sabe o que aconteceu, me deixa te explicar. Você não precisa explicar nada, eu vi. Faz o favor, Duda. Esquece que um dia eu fui sua amiga.
gata. Me pedir mais um beijo do pai? Você tá maluco, Zé? Olha o que você fez! Eu perdi a minha melhor amiga! Você sabe o que aconteceu? Fala pra ela, Zé! Tá bom, eu falo. Vou contar exatamente o que aconteceu. Vou contar que nosso beijo foi inesquecível e que você veio aqui pedir mais um. Isso aqui que é inesquecível, seu babaca. Duda, o que aconteceu? Ai, Lucas, me deixa. Duda, me conta o que aconteceu. Eu não tô afim de falar, tá? Me deixa na minha. Você e a Jaque brigaram, né? Óbvio, né, Lucas? Você não viu na festa? Duda, me conta o que aconteceu. Deixa eu te ajudar. Como, hein? Ela mandou sumir da vida dela, não quer falar mais comigo. Primeiro eu tenho que saber o que aconteceu pra eu falar com ela. Não vai adiantar. Duda, pelo menos deixa eu tentar. Tá bom, tá. Não vou contar essa história de novo. Jaque, você não precisava fazer isso. O que que eu fiz, Rebeca? Eu não fiz nada. Ela chegou numa boa, queria conversar com você. Tá, mas eu não tô afim de conversar com ela. Você podia ter escutado, pelo menos. Oi, meninas. Oi. Oi, Lucas. Tô precisando de você aqui pra conversar e você some do nada. Eu tava falando com a Duda. Com a Duda? Acredito. Jaque, acho que você tá se precipitando. Tô, Lucas. Tô pra lá ficar com ela. Não é isso. Cada história tem duas versões. Eu tava ouvindo a dela. Ah, e aí? Ela tá muito arrependida. Ela quer te pedir desculpas. Não sei se você vai aceitar, mas eu acho que você devia pelo menos ouvir. É, Jaque. Pode ter sido mal entendido, né? A gente conhece o Zé, sabe do que ele é capaz. Gente, se ela quer me pedir desculpa, que ela venha aqui. Eu não vou atrás dela. Jaque. Essa aqui é Ingrid, Jaque, Jaque, Ingrid, é Prazer. Prazer. Lucas, não vai mesmo estudar.